E aí, pessoal, tudo bem? Então vamos começar um novo capítulo hoje chamado Krishna é a fonte de todas as encarnações. Então, no final do capítulo anterior, o Prabhupada fala assim que a felicidade eterna que o ser vivo quer pode ser obtida no reino de Deus. Mas os seres vivos esquecidos sob a influência de Maya, né, não têm formação do reino de Deus. Então o Senhor, Krishna, portanto, vem para propagar a mensagem do reino de Deus ou pessoalmente, ou como encarnação, ou através de ser um representante autêntico, como um bom filho, está falando aqui no caso de Jesus Cristo, né? Tais encarnações ou filhos de Deus não estão fazendo propaganda para a volta suprema apenas dentro da sociedade humana. Seu trabalho também está acontecendo em todos os tipos de sociedades, entre os semideuses e seres não humanos. Então as encarnações de Krishna vêm com um propósito específico, né? De nos fazer atrair nossa atenção para o reino de Deus. Nós estamos esquecidos do reino de Deus, nós esquecemos nossa posição original. Então, assim, aí Sutta Goswami começa falando assim: no começo da criação, o Senhor primeiro se expandiu na forma universal da encarnação Purusha e manifestou todos os componentes para a criação material. E assim houve, em primeiro lugar, a criação dos 16 princípios da ação material. Isso aconteceu com o propósito de criar o universo material. Se Prabhupada não desse aqui o significado, a gente estaria perdido, né? Mas nós somos afortunados, temos o significado de Prabhupada falando sobre isso, né? Prabhupada fala assim, que a Bhagavad Gita declara que a personalidade de Deus, se Krishna, mantém esses universos materiais, estendendo suas expansões plenárias. A Bhagavad Gita fala isso, né? Assim, essa forma Purusha é a confirmação do mesmo princípio. A personalidade de Deus original, Vasudeva, ou o Senhor, se Krishna, que é famoso como filho do rei, o rei Vasudeva, ou rei Nanda, ostenta toda a opulência, toda a potência, toda a fama, toda a beleza, todo o conhecimento e toda a renúncia. Que a gente prende toda a opulência, 6 opulências, né? Assim, ele é o mais rico, o mais potente, o mais famoso, o mais belo, o mais pleno de conhecimento e o mais renunciado, né? Assim. Uma parte de suas opulências manifesta-se como Brahman impessoal. E outra parte de suas opulências manifesta-se como Paramatma. Brahman impessoal, esse aspecto de Deus que permeia tudo, então está dentro dele. E o Paramatma é que ele está dentro de tudo, né? Esse aspecto Purusha, da mesma personalidade de Deus e Krishna, é a manifestação Paramatma original do Senhor. Então, Paramatma original, né? Ou que chama Kshira Dakshaya Vishnu. É o Senhor. Há três aspectos Purusha da criação material. E dessas três, a forma que é conhecida como Karana Dakshaya Vishnu é a primeira. As outras são conhecidas como Garbhodar Dakshaya Vishnu e o Kshira Dakshaya Vishnu, que conheceremos uma após a outra. Aqui vamos conhecer de uma por uma, né? Todas as avatares de Krishna. Karana Dakshaya Vishnu, o que é o Vishnu original, né? A forma original. Depois Garbhodaka e depois Kshira Dakshaya Vishnu. Os inumeráveis universos são gerados dos poros desse Karana Dakshaya Vishnu. Imagina. Todo o universo vem dos poros da Karana Dakshaya Vishnu. Imagina o tamanho de Karana Dakshaya Vishnu. E em cada um dos universos o Senhor entra como Garbhodaka Dakshaya Vishnu. Então ele. Em cada poro de Karana Dakshaya Vishnu aparece um universo, assim, minúsculo, né? E dentro de cada universo desse, Krishna expande como Garbhodar Dakshaya Vishnu. Dentro de cada universo, dos inumeráveis universos, tem uma expansão de Krishna chamada Karana Dakshaya Vishnu. Na Bhagavad Gita também se menciona que o mundo material é criado a certos intervalos e em seguida é novamente destruído. Então a criação material ela é temporária. A energia material é eterna. Mas a criação, ela às vezes fica manifesta, às vezes fica imanifesta. Né? Essa criação é destruída, essa criação e destruição foram feitas pela vontade suprema, por causa das almas condicionadas, ou seres vivos, Nityabada. Nós somos seres condicionados, né? As Nityabadas, ou almas eternamente condicionadas, têm o sentido de individualidade, ou Ahankara, que lhes ordena o desfrute dos sentidos, que elas são incapazes de ter constitucionalmente, né?
A alma condicionada não pode desfrutar independente de Krishna. Então tem um arrancar, né? Elas são capazes de ter constitucionalmente. Nós somos um servo eterno de Krishna. Então, agir pelo falso ego é uma posição artificial, né? O Senhor é o único desfrutador e todos os outros são desfrutados. Quando nós somos desfrutados por Krishna, nós sentimos mais prazer que Krishna. Imagina? Então, por isso que a alma condicionada não consegue entender isso, ela não consegue se render, porque ela quer ser Krishna. Porque nós queremos ser Krishna, nós estamos indo na contramão. E pela contramão não vai nada, vai estar tudo errado, tudo vai dar errado. Porque nós estamos indo pela contramão, querendo ser Krishna. E nós somos energia, nós não somos energéticos. Né? A energia jamais será o energético. Né? Então, essa é a nossa ilusão, a grande ilusão. Por isso, nós somos chamados de Nityabadas, almas eternamente condicionadas, né? Presas no mundo material aqui. Os seres vivos são desfrutadores subordinados. Olha, nós desfrutamos subordinado é Krishna. Como falei, quando você se rende a Krishna, se torna um servo, aí você se torna um desfrutador. Porque você vai desfrutar através de Krishna. E aí você vai ficar muito feliz, mais feliz do que quem está tentando desfrutar sem Krishna. É, esse é o ponto. Aqui, ó. Mas as almas eternamente condicionadas, esquecidas de sua posição constitucional, têm forte aspiração de desfrutar. Assim, porque a tendência de desfrutar está aí, né? Mas através de Krishna, não separar de Krishna. A oportunidade de desfrutar da matéria é dada à alma condicionada no mundo material. E, paralelamente, elas recebem a oportunidade de entender sua posição constitucional verdadeira. Então, Krishna, ele olha, você quer desfrutar separado de mim? Está aqui. Mas o melhor é por aqui. Então, ele dá a orientação. Né? Nós temos o livre-arbítrio de tentar desfrutar separado de Krishna, que não vai dar certo, ou de nos rendermos a Krishna e desfrutar rendido a Krishna. Esse é o ponto. Né? Porque aí nós estamos na nossa posição constitucional verdadeira. Quando você entende que você é um servo eterno de Krishna. Aquelas entidades vivas, afortunadas, que perceberam a verdade e rendem-se aos pés de lótus de Vasudeva, depois de muitos e muitos nascimentos do mundo material, unem-se às almas eternamente liberadas e assim têm a permissão de entrar no reino de Deus. Então, quando nós somos um pouco inteligentes, nós vamos entender que não vai dar para. Nós estamos dando cabeça, dando cabeçada de pedra, entendeu? Estamos dando murro em ponta de faca. Não vai acontecer nada, só vai machucar você. Né? Então, quando você se rende, né, ao processo, aos pés de lótus de Krishna, você se rende ao mestre espiritual, se rende à vontade de Krishna, o que que vai acontecer? Você vai se unir às almas eternamente liberadas e vai ter a permissão de voltar para o mundo espiritual, que é a nossa posição original, constitucional. Então, depois disso, tais entidades vivas afortunadas não mais precisam vir novamente dentro da ocasional criação material. Quando você entende, volta ao mundo espiritual, você não vai ter que nascer aqui novamente, para quê? É como uma pessoa que foi presa, ela entendeu que não tem nada a ver cometer delitos, né? Ela não vai querer cometer atividade pecaminosa, ela vai ficar, quer ficar um cidadão livre. Então, vamos ficar livres no mundo espiritual, no nosso corpo eterno, né? Que não tem mais problema, que não tem mais doença, que não tem nascimento nem morte, imagina? Quem não quer isso? Mas aqueles que não podem perceber a verdade constitucional são novamente imersos no Mahatattva. Na hora da aniquilação material. Então, as almas que não conseguem realizar isso, elas entram no Mahatattva novamente, quando tudo é aniquilado, e quando tem nova criação, elas vão novamente no mundo material. Né? Quando a criação material é novamente montada, esse Mahatattva é novamente liberado. Esse Mahatattva contém todos os componentes das manifestações materiais, incluindo as almas condicionadas. Então, no Mahatattva está toda a energia material e também as almas condicionadas que não realizaram, que tem que se render a Krishna, tem que voltar para o mundo material novamente. É para esfregar a cabeça no, na pedra aqui e tentar ser feliz, né? Assim fica. Que já fala, que fica assim: são as almas que não se rendem a Krishna, elas são irremediavelmente, elas são lançadas no mundo material. Naquela ação, elas são assimiladas, assim, fica assim: esse vai e vem. Tá bom? Vamos continuar no próximo vídeo. Hare Krishna.